Dona Mariana, como vai você? Vai você, vai você, vai você, vai você, vai você, vai você. Dona Mariana, como vai você? Vai você, vai você, vai você, como vai você? Vai você, vai você. Dona Mariana, como vai você? Vai você, vai você. Dona Mariana, como vai você? Vai você. Vai você,